Estamos aqui no Direto da COP. Hoje temos a satisfação de estar com parte da equipe do MCTI, com Diogo Santos, especialista em adaptação, e Márcio Rojas, coordenador geral sobre mudança do clima do MCTI. Então vamos começar com o Diogo. Diogo, como está a situação atual das negociações sobre adaptação aqui na COP28? A principal agenda de adaptação aqui nessa COP é o Objetivo Global de Adaptação que tratado pelo acordo de Paris como o GGA, global goal on adaptation. Então o acordo de Paris, ele trouxe esse objetivo de uma forma mais genérica, mais subjetiva. Agora é a hora de implementação. Então para implementar essa COP está estruturando o que é o objetivo global de adaptação em torno de metas, princípios meios de implementação, sobretudo que é, seriam recursos, tecnologia, é, capacidades. Tá? Então a gente precisa operacionalizar esse objetivo. A gente precisa resolver nossos problemas relacionados à água, à segurança alimentar, infraestrutura, bem-estar, saúde, ecossistemas. Então é isso que, que é a principal agenda de adaptação hoje aqui. Muito obrigado. E agora vamos para o Márcio aqui. Então Márcio, você está acompanhando as discussões sobre transparência? Porque os países estão sendo chamados a fortalecer a transparência da comunicação de suas ações nacionais junto ao Acordo de Paris. Como que está a discussão sobre transparência aqui? Então, antes de mais nada, obrigado pela oportunidade. Transparência é crítico para ação, né? É por meio da transparência que a gente vai ter condições de avaliar os esforços que os países vêm fazendo no sentido de cumprir com as metas do Acordo de Paris. E nesse sentido, então, a equipe do MCTI está preocupada em garantir Apoios, garantir financiamento adequado e, ao mesmo tempo, garantir que as regras sejam flexíveis o suficiente, de tal forma que a gente consiga cumpri-las da melhor maneira possível. Como eu disse, é um esforço absolutamente relevante. Num primeiro momento, a gente está encontrando algumas dificuldades, mas a gente tem esperança de, até o final da COP, vencê-las e ter um resultado positivo.